pai tem 23 aí, mas vai não querer ter filho mais. Mas eu tinha isso. Porque quando 18 anos, uma menina ela tem 4 anos. Ela é autista, mas ela tem alguma verbal, comunicativa, mas fazendo poema com a criança, entendeu? Por isso que eu tava sem trampar. Porque a minha mãe falou assim: segura, eu tenho dois horários, depois você vai. Sim, show, tá certo. Foi bom, cara. Essa parceria aí, sim, essa complicidade. Sim, quando você não tem que ter conta. De bola. Eu falei: não, eu vou. Passada de infância, depois da guerra, e a mulher da cinza, sem cor, sem luz. Então, talvez eu preciso disso agora, quem sabe.